Alô, Vila Velha. Bom dia, estamos aqui na caminhada de Arnaldinho Borgo, dando apoio a esse vereador que durante esses 4 anos demonstrou que merece retornar à Câmara como vereador reeleito, mesmo porque nós estamos num momento difícil da nossa política e os bons políticos têm que permanecer com os mandatos em prol do cidadão. Arnaldinho Borgo, se Deus quiser, reeleito. Pra de novo te servir, é no 15 mil que você vai votar. É no 15 mil que você vai votar.